Nossa, as meninas são trabalhadas do céu. Bom dia, meu povo! Bom dia! Que animação, hein? Então. É livre e espontânea pressão. É. Então. Hoje não tá frio, não tô ligando. Eu já tô de pantera cor-de-rosa. Hoje eu estou de pantera cor-de-rosa. Gente, agora eu vou aqui pegar um alface fiado com o tiozinho aqui, que vende coisa na escola. Porque, gente, eu esqueci minha carteira em casa hoje. Vocês acreditam que eu vim até sem documento hoje? Eu esqueci minha carteira. Agora eu vou... Ah, não, vou pegar lá pelo portão. Que ali não vai passar. Ô, Roberto! Oi? Você deixou hoje o seu Mustang pro lado de fora, é? É que eu cheguei no banco agora, né? Não vou pular dentro, não. Ah, tá certo. E eu vou comprar o alface fiado, porque eu esqueci a carteira em casa hoje. Ah, aproveita e leva todo. Ah, leva... amanhã já compro outra coisa. Menino, falei que eu espero que eu não caia numa blitz hoje. Que hoje nem nada eu trouxe. Eu comprei ontem. A mandioca desmanchou. Valeu, amigo. Quanto que é? R$3. Tá, amanhã eu trago pra você. Tchau, tchau, gente. A gente, a meu alface, ó. R$3. Eu não tinha nada na minha bolsa. Ai, Jesus. Gente, deixa eu falar pra vocês. Eu cheguei da escola. Nossa, meu cabelo. Eu cheguei da escola, já coloquei uns guardanapos de molho, que eu já tinha deixado eles batendo na máquina, e eu tirei da máquina, coloquei eles de molho, e já coloquei, enchi a máquina de roupa, só que só roupa preta, gente. A máquina ficou cheia de roupa preta, só roupa escura mesmo. Aí agora, gente, eu vim dar uma organizada. Ah, não fiz almoço, por isso que agora são... É 1h15... E eu já estou conseguindo adiantar algumas coisas em casa. Porque como meu marido foi pro sítio e ele... Na hora que eu cheguei, ele mandou mensagem. Ai, caiu uma pedrinha aqui do meu. Ele mandou mensagem que ainda estava lá no sítio. Eu falei, ah, não vou nem mexer com o almoço, então. E minha filha ainda não chegou, gente. Ela foi pra academia e acho que ela deve ter ido mexer com alguma coisa na pizzaria, não sei. Não chegou em casa. Ai, caiu uma pedrinha da minha tiara. Pois eu vou arrumar. E agora eu tô tentando limpar, gente, aquele sofá ali, que ele tá com umas manchas, que o Matheus derrubou uma caneca de chá. Vou ver se eu consigo. So really you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do ya? Oh hell no, I won't play the monster. No matter what you tell yourself, I should have known that we could never be friends. I hear you just thought we could, but we could never be friends.
Pessoal, esses dias atrás eu fiz um alvejante e muitas inscritas aí do canal me pediu para quando eu fosse fazer novamente eu estar mostrando como que eu faço. Porque eu sempre falo, né, que eu faço em casa, mas eu nunca mostrei. Então, como o meu acabou e eu vou precisar fazer, então eu vou mostrar para vocês como que eu faço. Peraí, deixa eu arrumar aqui. Então, deixa eu mostrar para vocês, gente. Para mim fazer 40 litros, 40 não, 45 litros de alvejante, eu uso 45 litros de água, claro. Eu uso 5 litros desse produto aqui, ó, que é o hipoclorito, que é uma solução de sódio. E eu uso, gente, esse pozinho aqui, ó. Não tá dando pra ver muito bem, mas é uma barrilha. Ele é um elevador de pH. Então, pra fazer 45 litros, eu uso 10 colheres de barrilha, 5 litros de hipoclorito e 45 de água. Aí eu pego 2 litros de água e dissolvo a barrilha, bem dissolvida. E depois que eu misturar as 10 colheres de barrilha em 2 litros de água, gente, eu só adiciono essa barrilha já misturadinha dentro do meu tambor de água e vou adicionando o hipoclorito e vou mexendo. E eu deixo descansar. Depois você guarda nas garrafas. É simples assim, gente. Porém, o meu tambor não cabe 45 litros, então eu vou fazer mais ou menos 30 litros. Então eu vou usar 2,5 litros de hipoclorito, um pouquinho mais, que eu gosto dela um pouquinho mais forte, e vou colocar 7 colheres de barrilha, ok? Então acompanha aí. Gente, a receita é para 45 litros, mas eu fiz, olha o tanto que deu. Ó, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 32, 34, 36, 37, 38, fiz 39 litros, gente, 39 litros de alvejante. Gente, deixa eu mostrar para vocês que agora que eu consegui concluir o meu serviço, ó, o varal tá cheio. Lavei todo o quintal, tá tudo limpinho. Dei uma lavadinha no meu pretinho. Ali também, gente, ó, varal tá cheinho de roupa. E a máquina, tá vendo uma luzinha lá na lavanderia? Eu coloquei no molho longo os jeans. Acabei de lavar, gente, ainda tá secando. Mas tá tudo arrumadinho. Tudo organizadinho, né? Na medida do possível, porque as crianças já fizeram o cafezinho da tarde ali pra eles. Mas na medida do possível tá tudo arrumadinho. Aí só falta ainda encaixar o tapete ali, porque como eu arranquei o tapete hoje pra me limpar, então eu ainda não coloquei certinho ali. Mas o Matheus tá se arrumando que ele vai na pizzaria com a irmã dele. E é isso aí, gente. Agora eu vou tomar um banho e descansar. Gente, eu quero finalizar esse vlog de hoje. Depois de um dia, né, de trabalho.
gostando a minha jantinha de hoje. Eu fiz um molinho de filézinho de coxa sobre coxa. Esquentei um feijãozinho preto. Fiz um arroz. Fritei uma mandioquinha. E agora eu tô passando um bife. Porque o meu marido, ele não gosta de frango, gente. Ele só come o molho, mas ele não come a carne. Então eu estou passando um bife. E eu espero que vocês tenham gostado de passar mais um dia comigo, gente. Já peço que se inscreva no meu canal se você está gostando dos conteúdos que eu tenho postado. Que todos tenham uma noite abençoada. Descansem bastante, porque amanhã é outro dia.